Babaca. Ó, o babacão, Ele é um otário. babaca do caralho. Sérgio Puta, Moro. chato esse Puta cachorro. que eu pariu. Ô, Bia. Chegou Rappi. O diretor também é um puta maconheiro. Ele quer aparecer nos vídeos, o pessoal reparou no comentário. O pessoal tá Aliás, puto, viu? eu queria agradecer a nossa comunidade. Vou A gente passar. discutiu muito. Ah, tem muitos views? Não tem, mas é uma galera que tá engajada. É, mas obrigado, Não é vocês. vocês, é 30 mil. Não é tá 30 mil. bombando, Não mas é é? nós. É nós. Essa é a nossa galera. E é legal que ninguém respeita o nosso canal. Não. Passam no meio, Isso. cachorro vem. Foda-se. Olha lá, a Vai Bia. passar a Bia na frente. Trouxe a Vai tomar cerveja. cerveja, vai cair aí. Então, só pedir pra galera. Olha, passou de novo, filha da puta. É, comentar no canal. Só comenta, porque é muito bom. A É, só gente lê os comenta. Eu comentários. leio, Eu eu leio leio, todos, falando sério. eu leio. Eu chego à conclusão que a gente pode gravar em algum lugar que fica. Nossa, Fred! É um descaso tão grande pelo canal que a gente podia gravar na Paulista uma câmera do. Mano, sério, não dá. Hoje, a real era uma entrevista com o Rafinha Basso. Por isso que tá aqui anunciado, entrevista com o Rafinha Basso. O Rafinha vinha hoje, não pôde vir, mas põe aqui, Põe inteligência. aí. Põe. Põe o da inteligência. Põe 8 minutos, inteligência, 8 minutos. 8 minutos? 8 minutos. Então põe 8 8 minutos. minutos. Se não inteligência, a gente ia começar. Rafinha, como é que você estuprou, gente? Não pode, né? Para com essas piadas que... Aliás, um abraço pro Vilela, dia 26 tô aí. Vai mesmo? Não, não, não. Você vai dia 26, você volta dia 30. Não. Cara, todos os meus amigos agora têm podcast. Todos. Se eu for em todos os podcasts, eu não vejo meu filho crescer. Não vê, porque você tem que dar entrevista. É, eu sei. Eu já tô sem assunto pra falar. Ah, mas você fala de outra coisa. Eu sei, Por isso que tem corte, você fala mal de alguém, alguma coisa. Ele só fica esperando o corte. Só que assim, já tá acontecendo comigo, a pessoa fala, mas você tá sumindo. Eu falo, não, eu tava num podcast. Porque eu fiquei 3 dias no podcast, a pessoa, você sumiu. Eu tô um pouco decepcionado com o Rafinha. Eu tô triste. Eu tô decepcionado. Não por causa que ele não veio. Ah, como sim. Tipo pessoal, ele foi muito legal com a gente. Sim. Mas eu tô decepcionado porque, assim, quando eu comprei Rafinha, a gente compra as compra, pessoas. Compra, compra. Mas, na verdade, o Rafinha que eu comprei é um Rafinha que não tem medo do ridículo. Que zoa o ridículo. Que expõe qualquer apresentador da Globo. Ele não quer ser amigo ele do Thiago vai Leifert. Falar mal do... Ele vai falar. Sabe a ferida? Ele vai lá e, ó, pau. Quem é assim também no mundo? Vamos lá. Edmundo jogador. Edmundo cospe jogador. No juiz da voadora e fala pau no teu cu. E aí o Rafinha vai e faz isso. Mostra aqui como é que tá o Rafinha. Ele tá realmente preocupado que o cabelo dele Puta não minha. Tá legal. Você noiou com o implante capilar dele? Muito, tá? Cara. Eu fiquei muito decepcionado. Eu fiquei triste. A teoria que eu tenho, Daniel, a mulher fode a vida. Puta. Igual fudeu a sua vida. É, cachorro tempo que Daniel, o cara que. Lembrando, Daniel é o cara que invadiu o Oscar, invadia pá. Festa. Fudidão. É, MD. Doidão. Eu sou um bosta. Sabe que eu, como eu sou. Só pra complementar o que você tá falando. A minha mulher, ela me ensinou a adestrar o cachorro, que é assim: quando ele faz xixi na fraldinha, é. Não é. Eu tenho muita vergonha disso que eu faço. Não é falar, ô, boa, Jack. É. Muito bem, Jack. Cara, eu faço isso sem perceber. É a mulher. E eu tô educando meu filho a ser isso. Meu filho já fala, mãe, que bem, Jack! Fiz a falda! Falda, não é nem fralda. Eu virei um bosta. Virou. Eu abro a geladeira, Emily tá na sala, eu tô na cozinha. Eu abro a geladeira, já aconteceu isso com você, certeza. E minha mulher falou, tá na prateleira verde. Ela sabe o que eu vou querer. Você com a geladeira na Beta, frente, ela tá no pediu. Pote verde. Eu, cara, você tá pariu. Falando que o Rafinha virou esse bosta virou. Porque a mulher dele pediu? Não pediu. Que a mulher não pede. Ela vai fazendo, né? Ela vai fazendo. É. Fala, Rafinha, posso falar uma coisa? Você tá com pouco cabelo aqui. O que você acha? Nossa, isso! O que você acha? Olha que eu encontrei. Olha. Olha. O Diogo Portugal fez ficou ótimo. E não ficou. Vamos falar a verdade. Todos os cabelos são iguais. Dele, do Morgado. É um topetão. É um topetão. É um cabelo que não tem neutrox. Assim, falta. Falta tá. Ele é muito seco esse cabelo dos caras que fazem implante. É, fica meio zoado. Parece, sabe o quê? Lembra daquele boneco que você regava Sim, e vai uma crescendo plantinha. Um campinho? Quanto você acha que ele pagou? Ou foi zero? Zero. Ah, não, acho que teve um desconto. É muito caro isso daí, tipo, mas é o Rafinha, cara. É o Rafinha Basso. É o Rafinha se humilhando pra agradecer um cabelo. Isso vale 7 milhões. A gente tinha que entrevistar o doutor. O doutor do Rafinha. Liga lá. Você sabe. Vamos ligar. Vamos ver, descobrir quanto vamos descobrir se ele isso. Faz. Oh. Falar que é indicação dele. Mano, e a gente tenta fechar pra um careca vamos. Uma permuta. Você quer saber as permutas dos artistas? Vai na aba fotos marcadas. E aí você vai ver. É um filho da puta. Aí é eu vejo dele. Aqui, ó. Aí, ó. Tá aqui o Rafinha sorrindo. Ele não sabe que ele tá se fudendo aqui na minha mão. Ai, que maravilha. Aí tá aqui a doutora Pri Bombonati.
tá aqui. Ela tava dando uma Rafinha, figura. Você e Vivi são pessoas incríveis, bababá. Você descobriu, mano. Vamos lá. Tico Santa Cruz tá com ela também. Também? O Tico Santa Cruz fez implante de cabelo. Cara, é muito legal. O cara é mó roqueiro, cabelão, tá, cara? Ah, não. Especialista em teste de detecção de coronavírus. Porra, o cara faz permuta pra detectar coronavírus. É. Já fiz permuta de PCR. Filmei meu filho e tudo. Em assunto. Sofá pra limpar o sofá, esse eu parei. Esse eu lembro. Ali foi seu limite. Esses caras mas eu adoro permuta, você não gosta, né? Não gosto. Mas não gosto, você faz. Faço, mas eu não gosto porque você fica refém. Eu gosto de uma. Ah, fiz uma permuta ali agora, tipo assim, foda assim. Tem amigo meu, preciso falar o nome. Robson Nunes. Ele... Muito Robson Nunes. Não é. Sushi Tatai, bumerangue. Ele tem barco de sushi. Não é. Você vai fazer a festa de aniversário. Aí você vai falar assim, aí sua mulher fala, ai, vamos fazer a crepioca. Pô, criança não vive essas merdas, mas aí você tem que fazer, porque o Luke fez, botou panqueca, aí você tem que botar panqueca, essas merdas. Ah, final, marca o Luke e tem um pula-pula, você tem que botar um pula-pula. Estrelinha Kids, estrelinha aí vem os caras fantasiados. É, não, falei com um cara, fala com o Miguel, dono, essas merdas. Mas é mais fácil de fazer. Aí você faz a porra da... Aí você vai o na... Luke colocou crepe, é foda. Não, o Luke pode. E aí... Você faz a festa num dia e você tem 395 feeds pra postar. E aí você combina com a pessoa, tipo assim, ó, não vou postar tudo de uma vez. Aí tá em novembro, o aniversário foi em maio. Sempre lembrando do aniversário da minha filha, 2 anos de idade. Obrigado, pirulitos. Você fica refém da permuta. Eu tô ligado. Então se você vê uma permuta nossa, coloca, cara, muito legal. Vamos combinar. Vamos, combinar. Ajuda a gente, velho. A gente não quer se humilhar igual o Rafinha. Se a gente tiver... É um exército de pessoas que podem tirar a gente e a gente dá ganha merda. Mais. Se você vê que é uma permuta clara, Mindo Daniel fala, parabéns, estou consumindo o produto. Exato. Me deu vontade. Sabe assim? Só escreve isso. Puta que... me deu vontade. Porque quem vê é um diretor de marketing fala, olha, ele engaja. Meus caras são engajados, chupa Juliette. E entra na Juliette e fala, fake. Foda são as do Daniel e do Maurício. Aliás, por favor, vamos ver um negócio de alguém aqui. Vamos roubar a permuta das pessoas. Tipo, sei lá, faca do Mateu Ceará. Entra em alguém. Do Rafinha. Do Rafinha, será que ele tem alguma pergunta dele boa? É ele. Pronto Light o quê? Ah, Pronto Light. Você é o cara da Pronto Light. Que tem que ser pronto. Isso tá congelado, vai descongelar. Não é mexer isso daqui. A galera deve estar achando. Os caras fecharam mesmo. César Minotti. E fala que é um bagulho light. Ô, César, Cadu. Cadu Pronto... É o Cadu Pronto Light. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, Cadu. O Marcos Mion passou seu telefone. Tá podendo falar rapidinho? Posso falar, querido. Irmão, deixa eu te falar uma parada. Eu sou... Queria te mandar aqui o Pronto Light, aí eu sei que você sempre tá nessa disposição, nessa pega aí com humor, né, que você faz no Twitter de brincar. E a gente está com uma ação enorme, enorme, né? A Pronto Light cresceu muito forte, né, principalmente América Latina. Agora a gente está... França tem um distribuidor que está nosso na Europa e a gente estava no Brasil já pegou. Você conhece a Pronto Light? Como é que chama? Pronto Light. São comidas congeladas, orgânicas e ela tem um... Tá. Tá, a gente fez parceria com o Leonardo e fez também com o pessoal do Sertanejo Forte por causa do Dilcinho, né? Dilcinho do Vila Mix. O que eu ia te pedir? Você come comida light? Não. Porque a gente tem também torresmo light, tem carne light, tem Kobe light, a gente faz carne light, é tudo light, entendeu? Legal. Você tá com o Instagram aí, não? Instagram. Abre a Pronto Light. Como é que é? Pronto Light. Light, de light. É Pronto Light. Tá Pronto Light. Pronto, de tá pronto, né? Que é rapidinho, olha com a quantidade. Com você eu quero fazer diferente, cara. Porque a gente queria você mais ficar como garoto propaganda. Me dá teu endereço que eu vou mandar um caminhão pra você. Tá bom, então, vou mandar. Você manda, pode mandar no zap, zap. Tá bom, mando pra você. E deixa eu te falar uma coisa, cara. Que a gente precisa mudar essa porra, né? Pô, graças a Deus o agro cresceu pra caralho. Agora a gente tá junto aí com... Valdecer 4263, tá fazendo um trabalho bonito com Goiânia aí. Eu não sei se você tá com tempo aí, mas a gente vai deixar você aí num resort legal que a gente tem, o Água das Pedras. Você curte? É próximo a Uberaba. A gente faz rafting. Você gosta de rafting? Rapaz, esporte radical, eu curto minha praia. Não, porque não tem nada disso. É outra proposta. Lá é mais massagem, terapêutica. Com certeza, o professor. O Vanderlei Luxemburgo tá com a gente.
Ele que é sócio da Pousada, aí ele tá como investidor, sócio investidor de Bitcoin, a gente comprou agora. Cecinha! Combinado, meu querido. Ó, vamos marcar um modão de viola aí. Vamos. Vou chamar Chiquinho César. Sabe quem é? Aquela que canta com a gente. O meu medo não é sertanejo, eu deixei de te amar. Beijo, querido. É o Vanderlei Luxemburgo. Ele é muito legal, eu adoro ele. Eu também, mas eu preciso fazer a análise. Virou Vanderlei Luxemburgo. É que eu não lembrava uma voz. Não, o que eu acho bizarro é o seguinte. Você vai mudando a pessoa. Você começou... Gente, falando... É meio Ale Oliveira, você começou. E fala aí, gente, também, isso aqui. Você é meio humilde. Aí, você oferece pro César Menor. Você não liga pro assessor, você liga direto. Aí você vai mandar um caminhão. Do quê, né? Bagulho light. Ele nem sabe o que é. É de gás. E aí, do nada, você também tem uma empresa que é uma pousada. Perto de Uberaba, tem um resort. Pra quem não gosta de raft. E o César Menotti agora desligou o telefone. Mas não sei, ele que tá caralho. Assim, caralho. Eu mandei ele Luxemburgo. Mas eu tava achando que era Luxemburgo. Você sempre incorpora um personagem que você fala. Ele fala o nome de alguém, ele incorpora alguém. Ai, maravilhoso. Então é o seguinte. Esse vai é o no vídeo com o Rafinha Bastos.